Umbrella Corporation. A bomba foi plantada. Vixe! O cara ligou. Ah, quem tá gravando? Todo mundo tá gravando. Aí tem a equipe Alpha venceu. O gangster. Nossa, que lixo, cara. Ele pulou, matou o Ferry. Início da rodada. Entrou. Entrou lá? O cara já rushou aqui, velho. Tá aqui, ó. Tá que ele desligou, né? Plantando? Tá bugando isso. Vai plantar lá. Ele tá dando a volta, eu acho. Vai por aí, rápido. Inimigo atingido. Pessoal, é um contra um, é que tá bugado. É você contra o hacker. Vai nos bomb aí pra o cara não plantar. Vai nos bomb aí, ele planta. Vai no B, cara. Vai rápido. A bomba foi plantada. Mas é um animal, hein, Scoo. Agora vai dar pra... Olha pra esquerda. Ah, nossa, que lixo. Defusa. Tá, daqui ele vai varar essa janela. Olha lá, tá aí. Tá aí. Tá bem. Continua. A equipe Bravo venceu. Início da rodada. Vai, bora rushar. Putz, ganhamos já. Se fosse raça. Bomba na área! O hacker tá na direita. A equipe Bravo venceu!